Fred vai pra rampa, vai. Uau, olhou pra galera. Salva de palmas, Fred Quirinos aí, galera. Vem, Fred. O Fred vem na frente, vai na frente. Vai, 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 vai. Uau, os dois no alto. Que é isso? Pode fazer barulho, Carapicuíba. Tamo junto. Mais dois amigos que trabalham junto, Mike Boa, Thiago Pop. Essa segunda bateria do dia de hoje.
Olha a concentração, foco. Agora vai pra rampa, hein? Pau! Come on!
batalhou muito desde o começo da carreira dele, trabalhando, treinando, se desenvolvendo, correndo a... Grande momento! Parabéns, Overal. Essa sessão, vamos. Flip Double. Eu senti um pouco de medo com a voz do Alex ali, ele apertou um pouco. Fala que ficou um pouco nervoso na hora, né, mano? Não vou negar, né? Mas consegui fazer a última volta minha aí e consegui.